tudo bem com vocês? Então, galera, eu vim aqui toda acabada, que a gente chegou de viagem e tudo mais. Mas eu vim aqui só explicar que esse vídeo eu vou estar encerrando a minha viagem de Flórida. Na verdade, a maioria das viagens, né? Mas enfim, vai ser a tour pelo meu quarto, né? Lá que eu fiquei em Orlando. E eu não filmei muito, galera, porque eu tava, tipo, literalmente zero de memória. E na volta também, estrada e tal, não tem muita graça que a volta, né? Aí eu acabei não filmando, uma porque é sem graça e outra que eu também não tinha memória para gravar, né? Então eu gravei só o meu quarto lá, onde que eu fiquei lá em Orlando mesmo. Vocês vão conferir, que eu vou deixar aqui com vocês. E eu vou ver se eu consigo gravar mais pra frente um vídeo, tipo, sobre dicas, né? Tanto da viagem que eu fiz pra Los Angeles, né? Pra Califórnia, tanto pra da Disney, que vocês estão vendo que foi uma, né? Uma atrás da outra, assim, praticamente. E eu tô. Eita, bateria. E eu tô aqui, vou ver se eu consigo fazer um vídeo de dicas, né? Dos parques e tudo mais. Eu vou ver se eu consigo fazer. E aí, gente, eu tô cansada que eu acabei de sair do banho praticamente. Falei, não, tem que encerrar pro pessoal, falar certinho, despedir do pessoal. E eu vim aqui despedir de vocês. Despedir dessa viagem, no caso, porque tem muito mais vídeos legais também vindo por aí. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa viagem aí. Das duas, né? Que foi uma atrás da outra praticamente que eu postei pra vocês, mas me acompanha no Instagram, porque no Instagram é vida real, tipo. É em tempo real que eu fico postando os stories lá. Mas enfim, gente, curtem, deixem seu comentário, compartilhem, se inscrevam no meu canal se você não for inscrito, que tem muita coisa legal vindo. E é isso, gente. É só isso mesmo, que eu não filmei tudo. Vocês vão ver praticamente só o quarto que eu filmei, porque a volta foi chata. A volta, tipo, a gente tava voltando. A gente parou no hotel de novo, né? A gente almoçou fora e hotel pra casa. Então, assim. Não gravei. Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Vou terminar de editar esse vídeo aqui. E não sei quando que vai pro ar, mas tá aí em breve. Ah, e lembrando que como agora esse vai ser o último vídeo, né, de encerrar a viagem, vão agora tá, eu tô enviando vídeo de dois em dois dias, né, que vocês estão vendo. Mas aí esse como vai ser o último, então vai voltar a programação normal do canal, que é vídeo de três em três dias. Beleza? Só isso mesmo. Boa noite, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!